atrás colado, ó. Hum? Não parece ter colando atrás. É. Colando. É, o cara é. Isso não pode, tem que deixar uma distância, né? Tá querendo acordar. Um carro, uma distância de 100 metros, 200 metros, não é nada. Já tá chegando no lugar da gente sair dessa rodovia. Pra que que eu vou me estressar, né? Não importa, né? Na porta logo que você tá com pressa. Se ele vai passar aqui, espertão. Não vai, vai estar aqui, ó.
ele tá errado, tá? Tá louco, é. Ele não abaixou o farol, né? Certo, é isso aí, uma multa pesada, sabia? Atrapalha um pouco, atrapalha? Atrapalha, você não vê nada. Ele não abaixou, meteu o farol no alto.
carro já era. Olha os caras. O carrão ali anda, né? Ó, dobra da perua. E vai. Aqui você se mata pra dirigir ali, ele vai sozinho.
sinalização, ainda passei com tudo aqui com o Fusca. Vixe, deu um pulo. É, eu tava devagar, né? É o tamanho da lombada. Aí eu fiquei, pô, mas passei na lombada. Ele não viu. Aí, pá, passei na outra. Já foi direto. Passou batido. É. Deu um pulo na outra. Acontece. E aqui, se não me engano, são as quatro lombadas. Radar lá, parece que tem. Tem. Término da lombada. Agora é o radar. E o cara sai da lombada, sai com raiva, né? E aqui é o radar. Conhece aí, por isso leva a multa, né? Passa direto. É, mas só se o cara vinha distraído, né? Porque tá muito bem sinalizado. Verdade. Tem como. E nessa curva aqui que o morreu. Nessa aqui, né? É. Nossa. É 1974, o ano que você nasceu. Você nasceu em julho e ele faleceu em maio. Thank you.
de Irapuã é diferente. Dá uma bobeada aí, batendo naquela... Na sarjeta. Na quina, né? É, até ali arrebenta tudo. Aqui na linha, a estrada passava aí em cima, né? Você lembra? Lembro, o trem passava. Esse trem aí ia até Panorama, esse aqui. Ó. É, você lembra do trem, hein? Lembro, já andei. Viajou, já, né? Já. Então, aí tinha, teve um cara, inclusive, que bateu com a perua no trem. Japonês. Ali na 9 de julho, tinha um cara chamado Paulinho, que vendia café, então fazia tira-gosto. Aí a velharada gostava de ir lá na Avenida Euclides Cunha, e ficar bebendo ali à tarde, né? Aí um dia tinha um que ia todo final de tarde. Ele não brecou, passou na direto. O trem tava passando de carga. Ele apavorou e entrou. Não, ele não viu, disse que não viu. Não viu. Meteu a Kombi no trem, pra trem se arrastando pro lado de Junquerópolis. Morreu não? Matou a mulher, e ele e a mulher. A Kombi, rapaz, acabou a Kombi. Ficou igual um pastel. Acho que bateu aí, logo ele caiu, né? Que ele, o trem vindo de lá pra cá. Tem pesado. Aí acabou. Ele bateu no trem, né? O trem tava passando já. Mas aí nessa hora, quando acontece isso, o trem para? No lugar, para, né? É, acho que nem parou, né? Mas o sei lá se não parou, porque o trem não viu, né? Vira à direita na Avenida 9 de Julho, Rodovia Júnior Budiski. Aí... morreu bobeira. Era por aqui o bar do Paulinho. Aí ele... continue em Rodovia Júnior Budiski por 13 quilômetros. Ele morreu. Ele morava lá perto do asfalto. Aí aquela... via de acesso, mas nada. Foi um acontecimento. Na outra saída ali, depois da estação, né, pro lado de Pacaembu, aí tinha um cara que tinha um sítio, ali onde tem uma, acho que é FEBEM, né? A Fundação Casa, né, ali na... É, Casa é FEBEM. Perto da... Uma casa, Casa dos Garotos, sei lá, uma coisa assim. Aí tinha a família dele e deu aí. E todo dia ele ia buscar gente pra trabalhar no sítio dele. Mas tipo 6 horas assim ele vinha. Aí... quando... ele foi e passava... na hora do trem. Aí quando ele vai passando, o trem tava... ele não viu que lá é curva, né? Na linha. O trem tava muito perto, não deu tempo. Não deu tempo. O trem pegou ele de cheio. Nossa. Mateu 10 pessoas. Ele, inclusive, matou todo mundo da caminhonete. Mas mata mesmo, bicho. É, o trem bagaçou. E eu tinha acabado de cruzar ele, assim, uns 100 minutos antes. 100 metros tinha visto antes dele bater, que eu ia para um arrendamento justamente na Flora Rica. Aí eu fui embora, mas só fiquei sabendo na tarde, né? Aí. Quando eu vim. Aí o velório foi ali na avenida principal de Irapuru, onde nós passamos, na Euclides da Cunha. Um salão grande, que era um banco ali, tipo onde é a padaria hoje, sabe? Aí o velório tava lá, tem aquela fila de caixão, assim, 10 caixões. Nossa. Trabalhadores que iam trabalhar pra ele e ele não, ele foi lá pra casa dele, na verdade ele foi pra casa dele, né? Os outros que foram lá.